Então tá, meu nome é Elaine Tavares, eu sou professora da escola Elisia Pagnoli, nós estamos aqui com a direção da escola para esclarecer alguns pontos e mais para reforçar alguns pontos daquilo que foi falado lá no curso de formação. Principalmente a questão de como essa formação que está pensada para todo o ano de 2011 reforça a ideia de acessibilidade curricular. Né? E que diferença é essa de acessibilidade curricular para adaptação curricular que se faz em outras escolas ou que não se faz? Então, em primeiro lugar, o formato do curso, pensar o curso é aproveitar as formações obrigatórias que a ISMED nos deu, que temos que fazer, mas aproveitar de uma forma produtiva, né? Contando com todo o potencial que a escola tem, de qualificação dos professores. E a ideia desse tema, acessibilidade curricular, ela é uma forma, em primeiro lugar, de fortalecer as escolas especiais enquanto espaço de conhecimento, né, de produção de conhecimento dos alunos. Mas isso se dá a partir do quê? Da qualificação que todos os professores têm em diferentes áreas do conhecimento trabalhando dentro da escola. Esse curso visa mostrar, visa dar autoria a esses professores que já fazem esse trabalho. Um trabalho fundamentado, não é um trabalho empírico, é um trabalho que está pautado na experiência do cotidiano e em fundamentações teóricas importantes que auxiliam. Então, o curso nos permite a reflexão dessa prática, nos permite refazer algumas adequações, mas principalmente nos dá esse lugar de reconhecimento de uma autoria nova. Porque falar de acessibilidade curricular, poucas pessoas ainda falam, porque a ideia da acessibilidade curricular é tu ter um todo para todos, diferente do conceito de adaptação curricular, que é o mais usualmente usado nas escolas comuns, onde tu adapta um todo para alguns, né? Onde tu faz adaptação de partes, tu não tem o conceito de acessibilidade universal, da entender também esse mundo que é ser acessível, estar acessível e acessar o mundo através do currículo, né? E a escola especial, ela tem essa característica muito importante, que é um currículo pensado em acessar o mundo de diferentes linguagens também. A gente percebe crianças que, bom, não estão alfabetizadas, mas têm uma compreensão ou estão construindo uma compreensão de mundo importantíssima. Isso não é reconhecido dentro dos referenciais curriculares, né? Essas questões que perpassam também o cotidiano da escola e que muitas vezes nós não reconhecemos. Isso fala de um currículo, isso fala de uma realidade do aluno que a gente tem que se inserir nele, refletir, construir e fazer algo diferente. Então, o curso pretende isso, pretende que a gente também possa ir registrando, que a gente possa fazer, se possível, uma publicação para também podermos dar visibilidade ao trabalho das escolas especiais. E poder contribuir, sim, com o ensino, com a educação nessa área específica da construção do currículo, de pensar o currículo. Da gente poder se colocar no debate também, né? Porque muitas vezes a gente tem se sentido fora disso, como se a gente não tivesse construindo esse conhecimento, construindo esse caminho Exatamente. De botar nossos alunos no mundo, como se a gente tivesse, muitas vezes, algumas discussões que eu ouço parece que a gente está virando criminoso, está virando a Exatamente. parte, uma ilha que a gente não faz parte.
segregados, né? É. Se fala em segregação dos alunos, não está se segregando esse conhecimento específico. Eu, no meu entendimento, isso está acontecendo muito. Em nome do quê? E que foi criado com trabalho dentro da escola, que foi criado com muita formação e que parece que a gente mesmo está abrindo mão de da autoria desse trabalho. Da autoria, exatamente. Eu acho que esse é um dos pontos fortes, o reconhecimento da autoria do trabalho qualificado dos professores da área de educação especial, tá? O reconhecimento de um currículo realmente eficiente, um currículo realmente voltado para a realidade do aluno. E aí isso são dificuldades que a gente transpõe para qualquer escola comum, né? Por outras questões que não a deficiência física ou a deficiência, social, mas a questão social. Então, a questão da acessibilidade curricular, não se fala só em tecnologias possíveis para que o aluno consiga ler, consiga escrever, mas a gente fala de uma acessibilidade social, de um currículo social que faça sentido, né? E que no futuro dê essa autonomia para o aluno, né? É isso que cada um, e respeitando cada um a sua diferença. Né? Falar da diversidade, quando se fala em diversidade, não se pode ter um modelo único. Tem que ter um modelo muito flexível ou nem ter modelos. Eu acho que a gente tem que ter muitas alternativas. A gente tem que falar do e. E não o. Eu acho que a acessibilidade curricular, essa discussão, a gente possa promover essas diferentes formas de trabalho, de conteúdos, de conceitos. Vai além a questão das pequenas assim realidades, né? Por exemplo, cada realidade construindo a sua forma o seu currículo, porque bom, nós aqui no Cristal nós temos uma história que envolve a escola, né? Da localização onde ela está, da história do... Então assim, nós, né, pensamos, né, o que oferecer dentro desse currículo para esse aluno, né? E que formas a gente vai utilizar para... Então, eu acho que essa ideia de ter várias, e não um modelo único, mas várias possibilidades, é a construção de cada realidade pequenininha, que vai construir a partir do seu momento, da sua realidade, da sua clientela, daquilo que realmente está ali no cotidiano mesmo dos alunos. Então, acho que, por isso, eu acho que a acessibilidade realmente assim, ela tem essa forma mais... abrangente, assim, de se perceber, né, o conhecimento, não apenas o conhecimento formal, aqueles, né, aquela listagem de conteúdo, né, que a gente quebra, né, que também é importante para aqueles alunos que para instrumentalizar de esse tipo de conhecimento, bom, é muito importante isso para eles, né, mas não só isso, mas não é isso, é isso que tu falado, todo para todos, e isso, o que cada um faz sentido para cada um. O que, que cada um... E aí tu não tem uma coisa fechada, né? E a ideia de convidar os profissionais da própria escola é valorizar, é reconhecer, é trazer para nós essa, volto a falar, reflexão, mas principalmente a autoria dos colegas, do nosso trabalho, e dar visibilidade a isso. Essa ideia do curso. Vou colocar, tá? Opa! Então, tá. Acho que a gente ficava um monte, né? Aquele dia a gente escrevendo ali. A gente começou a nós mesmos. Sim. Então tá. Nós agradecemos, então, a disponibilidade da Vika e da Marion em clarear esses pontos. Voltamos a conversar.